Gente, eu vim aqui para falar com vocês sobre essa plaquinha. E o porquê dessa plaquinha? Eu quero saber se você tem o costume de ranger os dentes à noite, se sente de vez em quando uma dor aqui nessa região, ou se tem alguma dificuldade de abrir a sua boca. Se você tem algum desses sintomas, provavelmente você é um paciente que possui DTM, disfunção na sua articulação temporomandibular, a ATM. E a forma que a gente acha aqui na odontologia de conseguir melhorar a sua dor, melhorar os seus hábitos para que você não desgaste seus dentes, é justamente utilizando essa plaquinha.